A partir de agora, você é nosso convidado a acompanhar uma conversa com a senadora Vanessa Graziottin. Nós fazemos um balanço desse momento, né, das eleições que já se definiram no Congresso Nacional, desse final de primeiro turno, e algumas questões que envolvem as eleições que a gente já conversava antes da gravação, né, senadora? Exato. Por exemplo, fazendo um balanço do que foi essa primeira rodada nessas eleições, que papel, por exemplo, tem as redes sociais? Porque nós vimos no caso do Geraldo Alckmin, que estava concorrendo à presidência, uma expectativa do partido e dele mesmo, de que a partir do momento que o tempo de TV e rádio começasse a vigorar, houvesse uma virada em função disso. Porque, tradicionalmente, esses são os veículos de comunicação de candidato para eleitor, né? Exato. Bom, eu acho que alguns fatores, né, interferiram para o resultado da eleição. Que é bom lembrar que aqui no Senado Federal, dos últimos tempos, foi a maior taxa, o maior índice, o maior percentual de renovação, né? Que está acontecendo agora. Então, acho que entre os fatores, você já citou um, que são as redes sociais, mas não só as redes sociais, também os aplicativos de telefone, não é? E esse fenômeno não é novo no nosso país. Aliás, desde 2013... é que a gente vem falando nisso, a gente vem batendo nessa tecla. As mobilizações, elas aconteciam todas através dos aplicativos de celulares, tipo WhatsApp, e através do Facebook, e através das redes sociais, não é? Então, o que aconteceu é que aquele movimento que começou lá, ele teve continuidade. Ele teve continuidade. Então, por exemplo, houve uma campanha extremamente negativa em relação àqueles que já detinham o mandato, extremamente favorável àqueles novos para a renovação, né? Trazer o novo para a política. E acabou que quase todos os estados brasileiros, sem nenhuma exceção, o resultado colhido no dia da eleição foi muito diferente daqueles que as pesquisas apontavam. Outro tema, né? Outro tema da questão da eleição. Agora, pesquisa já é uma coisa que vem gerando inquietação há algum tempo. Na eleição presidencial, a outra, a gente também viu em 14, né? Mas aqui nesse caso, nesse ano, veja, não foi uma ou outra pesquisa. Uhum. Foram todas as pesquisas, todas. E de todos os institutos, porque as pesquisas, elas tinham semelhança entre si. Você pega um estado, tinha 4, 5 institutos de pesquisa, uhum, que davam os mesmos números. Então, aproximado, tudo dentro da margem de erro. O resultado é que foi completamente e diferente, aí? Né? Então, qual eu é a acho que, disso? É claro, que essa mobilização, essa organização popular, ela é permitida em tempo real, mesmo à distância, por conta desses aplicativos de telefone e por conta das redes sociais. Segundo, há um movimento de repúdio, né, muito grande à política. Há uma criminalização, um processo em curso no Brasil de criminalização da política. Então, as pessoas, elas pegaram um ou outro candidato, por mais que eles não sejam novos, vejam, um dos candidatos que está no segundo turno para a presidência da República, o Bolsonaro, é deputado federal. E é deputado federal há quantos anos? Há muitos anos, não é? E um deputado federal que tem a família toda na política, né, baseada no seu sobrenome. Mas foi vendido para a população através dessas mídias sociais, não é? Através dessas redes de telefone como um novo. Então, assim como acontece com ele, nos estados aconteceram com vários outros candidatos, né? O que eu vejo de mais grave nisso tudo é a disseminação do ódio, a disseminação do preconceito, que não é só através de informações ou propagandas falsas, né? Através de manifestações, através de pronunciamentos, né? Então, acho que a população, com o objetivo de renovar tudo, mudar tudo, a gente acaba correndo um risco muito sério, inclusive, da manutenção da nossa própria democracia, não é? Eu vejo assim. E daí, vamos pensar aqui, a gente já está vendo nesses debates todos, parece que se forma um consenso que algumas questões, isso a gente já sabia, né? No final dessa legislatura, ao longo dos anos que a gente veio conversando, há certos temas que não temos muito mais como fugir deles, eles se impõem agora, a partir de agora, tipo reforma da Previdência, uma revisão da política tributária... E por aí vamos, não, né? Temas recorrentes para um Congresso novo. O que a gente pode esperar dessa nova mistura? Então, né? E que depende muito ainda do resultado da eleição presidencial, para ver que caminho o Brasil vai tomar, porque as duas candidaturas colocadas à presidência da República defendem projetos completamente diferentes. Verdade. Né? Eu mesmo, ocupando a tribuna aqui do Senado, falava sobre a proposta de governo do Bolsonaro para...
à Previdência Social. E está escrito lá, registrado. Eles defendem o sistema de capitalização. Uhum. O que é que significa isso? No fundo, é o trabalhador ser o único responsável pela sua própria aposentadoria. Ele que faça a economia durante toda a sua vida laboral e essa economia que ele aplica em qualquer fundo que ele escolher, será a sua aposentadoria futura, não é? Então, vai depender, ele defende isso, né? O próprio serviço público. A gente sabe que nós precisamos resolver algumas distorções dentro do serviço público, nós sabemos disso, nós sabemos que há exageros no serviço público. Agora, nós não podemos matar o conjunto do servidor por conta disso, né? Mas as propostas também são diferentes. A proposta apresentada por um candidato é de fortalecimento do serviço público, investimento na área da saúde, da educação. Já o candidato Bolsonaro defende, por exemplo, o fim do servidor público, né? Ou seja, defende que só se mantenha aquelas carreiras de Estado, ou seja, uhum. servidor público serão apenas os magistrados, os policiais e os fiscais. Os demais todos virão ou de empresas terceirizadas ou serão contratados de outra forma, né? Então, o que vai se discutir tanto na reforma tributária como na reforma previdenciária, como em outras reformas que estão em curso, a política vai depender mesmo. Exatamente, vai depender de quem vença, não é? Uhum. O balanço que a gente tem, um balanço feito preliminarmente, é que a esquerda cresceu nessa legislatura, na Câmara principalmente, cresceu um pouco, mas não o suficiente para garantir uma pauta mais popular de defesa do trabalhador, não. E, por outro lado, também cresceu as forças mais conservadoras, né? As forças mais conservadoras. Agora, é óbvio, a gente sabe que o Congresso, ele pende para onde pender o Poder Executivo. Essa tem sido a... E até que ponto o presidente da República eleito vai ter uma margem de manobra com um Congresso que, de novo, estabelece aqui dentro vários partidos, né? Essa foi uma dificuldade na legislatura que nós estamos encerrando e, pelo visto, vai continuar a ser uma dificuldade porque o número de partidos impede a formação consistente de base, de bloco, fica muito difícil para o Executivo negociar aqui com o Congresso Nacional. Isso está mais grave? Não, eu até acho que o que nós precisamos é de um presidente que tenha autoridade, mas não basta ter autoridade, que tenha legitimidade, mas que também encaminhe uma pauta boa. Se encaminhar uma pauta boa, obviamente que mesmo a oposição será agregada em determinados itens. Agora, o problema é o tipo de pauta que será encaminhado para o Congresso Nacional. Por isso que eu insisto. Que tipo de reforma tributária se vai fazer? Porque tem aquela que coloca como a questão central a tributação do rentismo. Uhum. Ou seja, aqueles que só ganham recursos, só aplicando no mercado financeiro, sem produzir nada, não é? Ou seja, mudar a lógica, porque hoje o sistema tributário brasileiro, ele tributa o salário, os trabalhadores, e ele tributa a produção, não é? Isso tem que mudar a lógica. Ou seja, o recado é que o trabalho não é o grande valor, né? Pois é, infelizmente, não é? Então, vai depender muito para você dizer se ele terá mais ou menos dificuldade e que tipo de pauta se apresente, não é? Há um tempo aí, algumas semanas atrás, o presidente Michel Temer, acho que nos Estados Unidos, numa reunião das Nações Unidas, dando uma entrevista, ele citou que quer muito e vai tentar aprovar a reforma da Previdência ainda antes da posse do novo presidente. Eu acho que é impossível a gente fazer isso, né? Nós vamos lutar muito para que isso não aconteça, porque seria mesmo assim, vamos aproveitar esses que não se elegeram para retirar o direito do trabalhador. Porque vamos lembrar, a proposta da Previdência que ele enviou exige 49 anos de contribuição. Uhum. É isso que está escrito lá no projeto, para ter o direito à aposentadoria. Retira a diferença entre homens e mulheres, o que para nós é uma perda muito grande de um direito que nós conquistamos. Nós que temos uma tripla jornada de trabalho e que ganhamos ainda, em média, 25% a menos, não é? É um golpe bastante sério nos trabalhadores e trabalhadoras rurais, não é? Então, eu acho que mais dificuldade, a dificuldade será maior ou menor de acordo com a pauta que se apresente, não é? Então, por isso que eu digo, nós estamos novamente diante de uma encruzilhada.
né, uma encruzilhada em que um candidato defende o fortalecimento do serviço público, defende a continuidade da distribuição de renda, defende o Estado brasileiro defende que o Estado brasileiro invista na economia para a economia crescer e girar, e o outro que defende exatamente o inverso, né? No programa desse outro, ele diz o seguinte, que tem que zerar já o déficit primário, que hoje é em torno de 140, 130 e poucos bilhões de reais, zerar e no ano seguinte já promover um superávit. Como é que vai fazer isso no poder público? Como é que ele vai economizar num único ano 140 bilhões de reais? Só se cortar da segurança pública, se cortar do Bolsa Família, se cortar da saúde, aí dá. Mas embora a gente saiba que nenhuma proposta que sai no Executivo chega no Legislativo e é aprovada ipsis literis, né? A gente sabe que na tramitação dessas duas casas tem a participação e alterações que os parlamentares às vezes propõem, às vezes fazem questão, às vezes resistem, não é? É verdade, mas geralmente isso acontece no começo de governo, quando você tem mais um presidente que eleito, você pode ver que as maiores mudanças, elas são promovidas exatamente em início de mandatos, não é? Início de mandato, por exemplo, a reforma tributária é algo muito complicado. Então, você não pode deixar a reforma tributária para votar nos dois últimos anos de uma legislatura. Você tem que começar logo agora, não é? Agora, eu volto a repetir e bater na mesma tecla. O que vai definir a facilidade ou a dificuldade em aprovar é o que virá na pauta, não é? E eu espero que a gente possa avançar efetivamente. E avançar significa o quê? Significa gerar mais empregos, significa tirar o Brasil dessa crise que nós estamos envolvidos, né? Mas, por outro lado, o que eu vejo é que a população, essa pauta, você falar de reforma trabalhista, de reforma previdenciária, isso parece que não tem tanta importância. Eu acho que o que as pessoas, parece que o que elas elegeram como prioridade é fazer uma mudança. Uhum. Né? Mesmo que essa mudança seja uma mudança perigosa, uma mudança que elas não têm exatamente o controle sobre ela, mas parece que é isso. Elegeram querer fazer uma mudança. Senadora, agradeço a sua presença aqui conosco. Obrigada. Agradeço a você que nos acompanha, lembrando que esse é o programa Argumento, que você é nosso convidado a fazer sugestões e críticas ao trabalho da TV Senado pelo 0800-61-2211, ligação gratuita. Eu lembro também que é possível rever esse e outros dos nossos programas por endereço eletrônico, senado.leg.br/tv. Até a próxima.